Depois temos o Vintage, que é este. Depois temos 10 anos, 20 anos e 30 anos. 30 anos? Este último é 30 anos.
30 anos. Já vi, estás a beber a bebida que tem mais anos do que tu. Não é para todos. Filma, filma, que eu vou deixar. Ei!